legal, moçada. Salve, salve. Tudo certo com vocês? Isso aí, acompanhando o Garagem Rock, uma vibe super legal e bastante interessante. Estou juntamente aqui com o Paulo da Ótica Vessalo. Com certeza você vai adorar os lançamentos, muitos óculos legais e vem com tudo, hein? Veio para ficar com realmente um recurso maravilhoso, onde você vai usar para sair de casa, para entrar, pegar a sua moto, a sua mina, onde você quiser, final de semana e tudo mais na Ótica Vessalo. Tudo bem, Paulo? Serginho, tudo bem, meu querido. Prazer enorme revê-lo aqui na Ótica Vessalo. O prazer é meu encontrar, né, te ver e tal, essa vida corrida que a gente tem. É verdade, hein? Legal, bom mesmo. E eu fico feliz de você lançando juntamente com a sua família a Ótica Vessalo, tá todo vapor, linda loja, maravilhosa. E o que é de melhor em óculos aí no mundo inteiro está aqui na Ótica Vessalo. É, eu tô esperando ainda chegar a modelagem também, né? Tá, algumas que vão chegar e tal, que... Mas eu temos bastante isso. Legal, muita novidade. E é legal porque a galera curte pra caramba, né? Pô, o que é de moderno hoje, a gente estava comentando um pouquinho aqui nos bastidores, Harley Davidson, que a galera busca bastante, outros modelos maravilhosos para esportistas, todos os nichos de mercado, para quem gosta de óculos, sim, tem aqui. Sim, de infantil, do bebê, a senhor e senhora, tudo e tal. E você falou até em motociclismo e tal, eu tenho da Harley Davidson, né? Claro, ele remete a esse público também. Mas um receituário bonito, solar bonito também, peça de... A marca remete à confiabilidade também, sabe? Tudo, peças bem concebidas, bem acabadas e... Enfim, legal mesmo. Da HB também, tem um modelo do Tony Canaan aí também. O modelo do Tony Canaan, é esse aqui? Esse aqui. Né? Esse aqui, deixa eu ver aqui você. Olha só, galera, massa demais, hein? Super lindo. Bem assinado o Tony Canaan e tal. Então, caramba, hein? Que legal, uma peça, ó, galera, maravilhosa que tem aqui. E são tantos outros modelos, né, Paulo? Ah, sim, como eu falei pra você, no infantil também, a gente trabalha com Turma da Mônica, né, que ela vai desde bebê até pré-adolescente, assim, né. Então, e outras marcas, assim. E a gente trabalhar, assim, também, Serginho, o nosso trabalho, assim, sabe, passar, assim, a confiança realmente pro nosso cliente e tal. Confiança... E respeitar realmente a receita que o médico passar para nós e tal, né? As meninas são orientadas, realmente a gente é aquilo mesmo, sabe? E explicar para o cliente também fazer um trabalho... Fazer a escolha dele, né? Uma armação que venha... Porque sempre eu acho que até interessante, Paulo, você está citando muito... Essa orientação é muito importante aqui, você sempre faz muito bem, que conhece, é do ramo, é conhecedor realmente da linha de óculos. Eu acho importante, como tu falou agora... Porque a pessoa também tem aquele sistema, puxa, eu tenho que usar óculos, mas qual que é a maçã que vai adequada, né, para o meu rosto, que fica legal, que eu curto pra caramba? E aqui ele vai poder escolher. Não, exatamente, e depois a gente mexe com a beleza da pessoa. Ah, não tem nada. Veja bem, se a gente vendo uma armação, então ela vai sair aí, vai receber elogios, sabe? E ela vai se sentir melhor. Tal. E também isso aí, a questão é de lentes, sabe? Exatamente, porque mexe com a saúde também. Sabe? Primordial, né? Primordial, exatamente. Sabe? Uma lente aí tem de todos os preços, sabe, enfim, mas com qualidade, sabe, qualidade Varilux, sabe, lentes assim que realmente não deixa a desejar nada, sabe, e não se confronta nada, assim, de eu mudar, querer mudar realmente o que é a receita, sabe, exatamente aquilo, sabe? Adquirir a confiança dos médicos também, que, sabe, e do cliente, sabe? Conhecer, e a gente fazer esse trabalho mesmo, sabe? Que legal, então, fico feliz, Abessa. Inclusive, né? Vale salientar aqui toda a família, né? O Paulo esteve com a gente também no Rocão, que foi maravilhoso, você participando, junto com a galera, os motociclistas e tudo mais, né? É esportista também aqui, que corre também. Automobilismo. Eu gosto, eu sou apaixonado pelo autódromo, pelo automobilismo, todo o trabalho que... Às vezes a gente se envolve com mais amigos aí, tudo pra né, ver o autódromo legal e tal aí, já de anos e anos atrás. Então, praticamente quase nasci lá dentro do autódromo lá. Né? Meu pai era mecânico das antigas lá e tal, e então sempre uma paixão. Né? Pô, com certeza, né? Como eu tenho a parte da música, você também gosta da música, e a boa música, vale se salientar, e a parte do esporte, e logo, que der certo, fazer uma matéria contigo aqui já no caramba também. Não, é claro, Serginho, mais amigos que tem lá, que são teus amigos também. É um grande prazer também. E, nossa, tranquilo, maior alegria lá. Que legal. Né? Pô, e eu gostaria que você fizesse um convite, Paulo, pra galera vir conhecer. A loja tá linda, o centro de Cascavel, o telefone de contato e muito mais, porque, galera,
é realmente uma variedade enorme aqui de óculos, né? Como tu falou, linha infantil, juventude, para todas as idades. E principalmente que a galera agora começa a vir um pique legal, a roupa, coloca uma jaqueta, coloca aquele óculos, uma vibe super massa. Tá aqui na Ótica Versalhes teu óculos, com certeza, rapaziada. Vem pra cá. As mulheres vão adorar, tem óculos maravilhosos aqui pra todo mundo, como tu falou, sair style, né? Exatamente. Sérgio, nós estamos aqui atrás do Banco do Brasil, no Antônio Alves Maçaneiro, né? Bem atrás do estacionamento do Banco do Brasil. E claro, faço um convite, o pessoal vem aqui, vem que passa aqui, faça um orçamento, vê, aí experimenta, prove as armações e tal, e dá uma olhada no solar também, né? Consultar, a gente tem o maior prazer poder atender aí. Tranquilamente, Sérgio. Que legal. E aí, prazo de pagamento e tudo mais, também. Negociação super tranquila aqui na Ótica Versalhes. Exatamente. Condição de pagamento, não tem problema. Chega, senta aí, expor a situação toda, a gente não tem. Sem óculos não sai daqui, a não ser que não queira comprar. É verdade, mas aqui não tem como, porque é lindo, galera. Com certeza, além do atendimento, a credibilidade e a qualidade. Pô, eu fico muito feliz, cara. Parabéns, você estar junto com a gente aí, né, pelo teu trabalho e muito obrigado pelo carinho também. Essa credibilidade do Garage Rock, nosso programa, além da nossa amizade, e eu fico feliz de estar somando essa força com essa parceria. Obrigado e feliz também. Eu sabe que a gente tem uma amizade já de longos tempos, né, Sérgio? Tudo, então. E o teu programa mesmo, nossa, remete assim a credibilidade toda. E você é 10. Legal. E eu sei que você gosta de várias músicas legais. O que você vai pedir pra galera poder conferir aqui no Garage Rock? Vamos oferecer. Bom, eu vou pedir. Olha, meus amigos do autódromo, todo mundo curte muito o Creedence. Vamos de Creedence. Você, né? Falou de uma das maiores bandas, Don't Forget, nos vocais, pô. Sanzeira, que massa. Vamos, galera. Lá. Então, lá. Pra toda a galera do automobilismo e muito mais, a Ótica Versalhes, toda a equipe. Olá, então. Uma sonzeira muito irada juntamente com a Ótica Versalhes, que você vai conferindo então os modelos aqui ao som eletrizante, aquela vibe legal com Creedence. Paulo, um grande abraço. Valeu. Obrigado, meu querido. Valeu. E nesse clima bastante legal e interessante, estou aqui juntamente com a Ótica Versalhes, a Paula, que vai mostrar também muitas novidades para a ala feminina. E as meninas vão adorar novidades legais e muito bem colocadas, né, Paula? Boa tarde. Vão adorar mesmo. Olha, sensacional. Um modelo melhor que o outro. É impossível você entrar aqui na Ótica e você não se apaixonar por algum modelo. Porque, olha, eles estão caprichando. Ainda mais agora nesse inverno, estão chegando muitos modelos legais. Que ficam bem para todos os tipos de rosto, não só para aquele. Geralmente as pessoas falam assim: ai, Paula, o meu rosto não cabe nenhum óculos, nunca fica bom. Não, aqui os modelos que estão chegando agora para o inverno são ótimos, são muito lindos, lindos, né? Uhum. E também várias cores, né? Que a pessoa pode colocar com uma jaqueta, ficar Sim. elegante, que literalmente o slogan aqui é literalmente você ter um óculos e viver com elegância. Olhar com elegância, olhar, com certeza. Olhar. E hoje em dia não dá para sair mais de casa sem um solar ou sem usar um óculos de grau, sem ser um óculos mais irreverente, diferente. Tem que chamar atenção, tem que usar mesmo. Verdade, não tem legal. Que ter medo.
Que modelo você acha interessante para essa gala? Bom, são todos lindos, cada um vai adequar realmente uma realidade de cada pessoa, de cada, né, que fique mais no estilo de cada pessoa. O que, que você acha legal que você pode nos mostrar aqui, Paula? Olha, Serginho, aqui da Mormai, por exemplo, os óculos femininos que estão, que a mulherada tá gostando, é, de grau, o gatinho, esse daqui, que a mulherada tá apaixonada por esse óculos. O modelo gatinho. Um modelo gatinho, gatinha. É Cat Eye. Até na fanpage da Ótica Vessaro, é, eu postei uns modelos bem bacanas lá. Quer ver? Deixa eu vestir, pra você ver. É super bacana. Esse óculos, é, ele fica bom com vários rostos também, bem legal, legal, né? Ele é sucesso. Esse óculos faz sucesso entre a mulherada. De grau, esses aqui estão fazendo, olha... Arrebentando. Legal, e tem solar, um solar. Uhum. Solar da Mormai, tem o rosa, que é estilo meio aviador também, que é uma cor... Não é aquele espelhado muito eletrizante, que tem mulher que fala, não quero aquele muito eletrizante, aquele muito forte. É um espelhado mais discreto, entende? Mais leve. Tem esse azul aqui também, esse modelo, eu sou apaixonada por muito ele. Legal, hein? A hora que ele chegou, eu falei, não vou vender esse óculos. Olha só, é, com uma jaqueta mas de pior couro, que tem uma roupa legal, não, agora no inverno. Com qualquer tá roupa. E agora roupa, no inverno, né? Também, não é mais só, que nem, por exemplo, antes, a mulherada pensava, ah, inverno tem que usar cores mais neutras, né? Ah, tem que usar um preto, um marrom. Também, mas... Hoje não tem mais essa regra. Hoje, assim, põe uma roupa mais discreta, mas um óculos que seja um bafo mesmo. Perfeitamente. Aqui na Ótica Vessaro, galera, você com certeza tem toda essa infinidade aqui de modelos maravilhosos que você vai encontrar. Olá, convidar a galera então para que venha conhecer a Ótica. Pessoal, vem para a Ótica Vessaro. Eu tenho certeza que vocês vão sair satisfeitos com o atendimento. E se não levarem um óculos é porque não gostaram. Porque olha, mas é impossível não gostar, viu? É impossível não gostar. Na boa, com certeza. Na boa, impossível, porque é um mais apaixonante que o outro. Com certeza, isso aí. Olhar com elegância aqui na Ótica Vessaro. Tá falado.